Sejam bem-vindos a mais uma aula de história. Na aula de hoje, nós vamos fazer a correção das atividades sobre a Revolução Russa. Portanto, pegue o seu caderno, seu material, as atividades e vamos fazer a correção. Iniciando então a questão número 1, ela diz o seguinte: explique a importância para a história do acontecimento denominado de Revolução Russa. Então era para você pesquisar e explicar, de acordo com o material, com a videoaula passada para vocês, sobre a importância para a história do acontecimento da Revolução Russa. Então, conforme pesquisa, eu estou passando para vocês aqui a minha pesquisa, eu espero que vocês também tenham pesquisado. Bom, qual é a importância desse acontecimento chamado Revolução Russa? O estudo desse processo revolucionário tornou-se importante para a história, em razão das representações e rupturas relacionadas com as mudanças na estrutura do poder político, sociais e econômicas. Em linhas gerais, é considerado o modelo clássico de revolução proletária que destruiu a ordem capitalista e burguesa, lançando os fundamentos do primeiro Estado socialista da história da humanidade. Acontecimento este de relevância para a história. A gente pode dizer aí que foi uma revolução de socialismo e capitalismo, né? Onde praticamente o proletariado estava praticamente aí lutando contra a burguesia, né? Ou seja, a classe inferior, a classe mais pobre, estavam praticamente lutando aí pelas conquistas de direitos. A gente sempre fala que a Revolução Russa foi aí um modelo clássico de revolução proletária, destruindo aí a ordem capitalista e burguesa aí no ano de 1917, ok? Então, a número 1, essa é a resposta, ok? Vamos a número 2. Quais fatores contribuíram para a eclosão da Revolução Russa, ou seja, para o início da Revolução Russa? Nós temos aí o fator, ele foi predominante em várias combinações. Por exemplo, o que de fato levou a essa revolução foi, primeiramente, a crise econômica. Por quê? Porque gerou pesados impostos, tornando aí o quê? A fome se destacando aí, atingindo grande parte da população. Tá bom? Então, uma crise com pesados impostos, gerando, ocasionando a fome aí da população russa. Temos também a incapacidade administrativa dos czares, né, que eram os governos absolutos da Rússia. Também as derrotas da Primeira Guerra Mundial, né, as derrotas da Primeira Guerra Mundial e grande desigualdade social existente no país, tanto de proletariado e burgueses, né? Então a gente vê desigualdade social. Então, a luta da Revolução Russa foi principalmente também pelas grandes desigualdades sociais da época, ok? Número 3. O que eram os sovietes? Essa é a questão número 3. Os sovietes, gente, eram os conselhos onde, né, praticamente aí eram formados, era tipo comitês formados por populares, né, operários, soldados e camponeses que em tese representariam o poder do proletariado. Então, os sovietes representavam praticamente a população mais pobre ali da Rússia, né? Ou seja, operários, camponeses, soldados, ou seja, a classe proletariada, ok? Então, os sovietes eram conselhos ou comitês populares. Tudo tranquilo? Era praticamente formado pela classe mais baixa da sociedade. Ok? Vamos então para a questão número 4. A questão número 4 está pedindo para diferenciar os mencheviques dos bolcheviques, citando as características de cada partido. Então, são dois partidos aí da Rússia. A gente primeiro vai falar dos bolcheviques, né? Bolcheviques, alunos, cujo significado em russo é maioria, achavam que se deveria formar um partido capaz de organizar a classe operária,
instaurar a ditadura do proletariado através da luta armada, né? Então a gente pode dizer que era praticamente a maioria que fazia parte dos bolcheviques, era praticamente aí quem? Os proletariados, a classe operária, a parte mais pobre da população russa. Enquanto que os mencheviques significava minoria, eles acreditavam que deveria formar um grande partido de massas, incluindo a burguesia, e participar das atividades políticas. Então são dois partidos aí políticos e cada um tinha uma visão diferente, né? Bolcheviques, eles queriam implantar a ditadura do proletariado através da luta armada, ou seja, direitos para todos, enquanto os mencheviques era a minoria e acreditava que deveria formar um grande partido de massas que incluía a burguesia, ok? Então, esta é a diferença de mencheviques e bolcheviques, ok? Vamos então para a próxima questão. Questão número 5. De qual maneira a Primeira Guerra Mundial influenciou o processo da Revolução Russa? Relacione Revolução Russa e a Primeira Guerra. Primeira coisa que a gente tem que analisar aqui, gente, é que a Rússia, ela participou aí da Primeira Guerra Mundial, né? Ela praticamente saiu em 1917, já quando iniciou a Grande Revolução Russa, né? A participação da Rússia na Primeira Grande Guerra foi desastrosa, apesar de ser o maior contingente militar entre os países envolvidos, era também o mais despreparado em matéria de armamentos. Evidentemente que este despreparo provocou enormes baixas no contingente militar e trouxe revolta entre a população. Além das perdas de vidas, os elevados custos com a guerra agravou ainda mais as dificuldades econômicas do país e agudizou a reprovação do povo em relação à participação no conflito. A manutenção da Rússia na guerra pelo governo czarista foi um dos motivos que contribuíram para a deflagração da Revolução Bolchevique, né? Então, a Rússia, praticamente, conforme já foi falado aqui, ela teve sim sua participação na Primeira Guerra Mundial, mas foi uma participação desastrosa, ou seja, ela não teve, né, sucesso na Primeira Guerra e foi por isso que ela saiu em 1917 da Primeira Guerra Mundial, correto? Vamos então à nossa sexta questão. A sexta questão, ela está pedindo para explicar as duas etapas do processo da Revolução Russa. A Revolução Russa, alunos, ela foi dividida em duas etapas. A primeira etapa, o primeiro momento, deu-se origem aí com a Revolução de Fevereiro. Então, o primeiro momento da Revolução Russa aconteceu em fevereiro, que promoveu a queda do czarismo e a instalação de um governo da burguesia. Este governo era democrático e liberal, que era comandado pelo partido dos mencheviques, que nós vimos agora anterior à questão, correto? Então, dois momentos. O primeiro momento foi o momento que aconteceu a Revolução de Fevereiro, que tirou o czarismo do poder, instalando aí um governo da burguesia democrático e liberal, que era comandado pelos mencheviques. O segundo momento, alunos, foi com a Revolução de Outubro. Marca essa Revolução de Outubro, ela marca o período da tomada do poder pelos bolcheviques marxistas, né? Eles praticamente aí, eles tomam o poder aí dos mencheviques, né, do Partido Operário, para instaurar, né, o governo composto pelo proletariado. E é aí que é o início da história de um novo país que se chamou União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, que é a sigla aí da praticamente aí da União Soviética. Isso a partir de 1921. Então, se a gente analisar, o primeiro momento aconteceu em fevereiro, o segundo momento aconteceu em outubro, né? Ambas foram uma revolução em fevereiro e outubro, e praticamente foram disputas de poderes, né? Então, nós podemos analisar que
Esses dois momentos foram importantes para o processo da Revolução Russa, ok? Vamos então para a sétima questão. A sétima questão está perguntando: o que foi a sigla NEP, NEP, executada por Lenin? Bom, gente, essa NEP eram medidas de urgências impostas pela gravidade da situação, né? Para quê? Por que colocar essas medidas? Para aumentar a produção a qualquer custos, e foram tomadas aí algumas medidas capitalistas. Como? Quais medidas? A restauração da pequena e da média propriedade na indústria alimentícia, no comércio varejista e na agricultura, tá? Então foi para fortalecer o capitalismo, ok? Para restaurar a pequena e a média propriedade, tudo bem? Então foi implantada por Lenin justamente para poder dar força ao sistema capitalista, ok? Número 8. A número 8 está pedindo para diferenciar as ideias de Stalin das ideias de Trotsky. Vamos lá então. Bom, gente, Trotsky era a favor de implementar o modelo de internacionalização da revolução, enquanto Stalin propunha primeiro consolidar a revolução dentro da União Soviética para depois promover a expansão, né? Então, Trotsky era a favor de implementar o modelo de internacionalização da revolução, ou seja, internamente, né? Era a favor de implementar o modelo dentro ali da Rússia. Mas o Stalin, ele propunha primeiro consolidar a revolução dentro da União Soviética e depois promover a expansão. Ou seja, ele queria organizar primeiro a União Soviética e depois expandir o modelo pelo mundo todo. Então, a diferença dos dois, de Trotsky e de Stalin, são essas, ok? Vamos lá então à questão número 9. A questão número 9 está perguntando o seguinte: a queda da burguesia e a vitória do proletariado são igualmente inevitáveis. Os proletários nada têm a perder com ela, a não ser as próprias cadeias, e têm um mundo a ganhar. Proletários de todos os países, univos. Agora você vai assinar nas alternativas abaixo o nome do grande personagem da história a que devemos este pensamento que eu acabei de ler agora. Vamos lá então. A. Esse pensamento foi de Napoleão Bonaparte. Letra B. Tomás Matos. Letra C. David Ricardo. Letra D. Friedrich Engels. Ou letra E. Karl Marx. É óbvio, se você analisar aqui, já está aparecendo com a resposta. Karl Marx, ou seja, o marxismo, é ele que teve a ideia aí desse pensamento. É dele esse pensamento. Justamente por quê? Porque ele, na verdade, queria a difusão aí, principalmente aí, da ascensão do proletariado. Ok? Então, era um pensamento mais voltado para o comunismo, né? Para que todos fossem iguais. Ok? Vamos lá. E ele lutava também, gente, pela queda da burguesia e a vitória do proletariado. Tá ok? Então, conforme inicia aqui a nossa questão número 9. Vamos lá então para a questão número 10. A número 10 está falando assim: o Manifesto Comunista, 150 anos depois da primeira edição, guarda um caráter de atualidade. Por quê? A burguesia ainda é uma classe revolucionária. B. A exploração das massas proletárias continua em andamento. C. O capitalismo chegou à fase final das suas contradições. D. Os direitos civis dos proletários estão completamente assegurados. Ou E. A união proletária se concretiza em escala mundial. Bom, gente, analisando aqui o contexto, o Manifesto Comunista, os 150 anos depois da primeira edição, guarda um caráter de atualidade porque a exploração das massas proletárias continua em andamento, né? É o que a gente vê hoje no mundo atual, né? A questão
A assertiva correta é a letra B, justamente porque na atualidade a gente vê essa exploração das massas proletárias, daquele que vive de salário mínimo, daquelas pessoas menos favorecidas, do trabalhador, né? Então a gente vê, de certo modo, essas classes ainda lutando para conseguir direitos, né? Direitos trabalhistas, direitos, né, de manifestações, todos os direitos possíveis, né? Então, essa exploração das massas proletárias continua em andamento até hoje, né? Porque o que a gente percebe é que, principalmente neste momento que estamos vivendo agora de pandemia, né, praticamente no mundo todo, a gente vê muitas pessoas, né, a classe proletária é preocupada em ficar desempregada e a classe burguesa, né, os grandes capitalistas preocupados em uma crise, porque essa crise pode gerar o quê? Pode gerar o quê? Inclusive a deflagração aí de um negócio, né? Inclusive levando o empresário o quê? À falência. Então é preocupante, principalmente a situação que nós estamos vivendo hoje, ok? Então até hoje essa exploração das massas proletárias continua em andamento, ok? Vamos lá então. A questão número 11. Leia o fragmento de texto seguinte, cuja referência bibliográfica foi intencionalmente omitida. Olha só o texto. A burguesia não forjou apenas as armas que lhe trarão a morte. Produziu também os homens que empunharam essas armas. Os operários modernos, os proletários. A queda da burguesia e a vitória do proletariado são igualmente inevitáveis. Os proletários nada têm a perder, a não ser as próprias cadeias. E tem um mundo a ganhar. Proletários de todos os países, univos. As ideias contidas nesse fragmento são representativas A. do Tratado de Versalhes, que criou uma série de determinações visando enfraquecer o poder da burguesia na Europa. B. da Declaração dos Direitos do Homem, que se colocou contra a sociedade, a qual mantinha privilégios exclusivos da burguesia. C. Da Doutrina Monroe, que consolidou a autonomia latino-americana, propondo a união dos povos americanos. Letra D. Do Manifesto Comunista, que esboçou as proposições que se tornaram o alicerce do movimento comunista internacional. Então a gente percebe aqui que a alternativa correta é a letra D. Esse fragmento, ele está associado ao Manifesto Comunista. Se a gente observar, é a partir do momento que Marx, ele faz, né, esse texto, ele praticamente está fazendo um manifesto para que a sociedade possa refletir e, ao mesmo tempo, dar direitos, principalmente à classe proletária, à classe mais pobre da sociedade da época. Então, né, essas ideias contidas aí nesse fragmento que nós lemos, na número 11, são representativas do Manifesto Comunista, ok? Vamos à próxima questão, número 12. O Partido Socialista, ele era composto de duas correntes com diferentes ideias a respeito de como os operários tomariam o poder da Rússia, os bolcheviques e os mencheviques, né, que são essas, praticamente aí, são essas duas classes aí, né? A partir dessa informação, podemos afirmar que A. 1. Os bolcheviques achavam que se deveria formar um partido capaz
de organizar a classe operária e instaurar a ditadura do proletariado através da luta armada. 2. Os mencheviques acreditavam que deveria formar um grande partido de massas, incluindo a burguesia, e participar das atividades políticas. 3. Lenin era o líder dos mencheviques e Kerensky dos bolcheviques. 4. Bolchevique significa maioria e menchevique significa minoria. 5. Os mencheviques conseguiram impor suas ideias e conduziram a Revolução Russa. Após analisar as proposições acima, assinale a alternativa correta. Vamos então às assertivas. A. Apenas a alternativa 1 é correta. B. Apenas a alternativa 2 é correta. C. Apenas a alternativa 3 é correta. D. As alternativas 1 e 3 estão corretas. E. As alternativas 1, 3 e 4 estão corretas. Esta letra E é a alternativa correta. Letra E. Quais as proposições que estão corretas? A 1, a 2 e a 4. Ou seja, os bolcheviques achavam que se deveriam formar um partido capaz de organizar a classe operária e instaurar a ditadura do proletariado através da luta armada. Foi o que nós vimos anteriormente, né? Os mencheviques acreditavam que deveria formar um grande partido de massas, incluindo a burguesia, e participar das atividades políticas. E, por último, os bolcheviques significava maioria e menchevique significava minoria. Ok? Então a resposta correta é a alternativa E. Número 13. Com relação ao processo revolucionário russo, que culminou com a tomada do poder pelos bolcheviques em 1917, pode-se afirmar que, letra A, na fase denominada comunismo de guerra, as medidas tomadas por Lenin está a centralização da produção e a eliminação da economia de mercado. B. O governo provisório de Kerensky, tão logo assumiu o poder, retirou a Rússia da guerra através do Tratado de Brest-Litovsk. C. O lema Paz, Terra e Pão, adotado por Lenin, líder menchevique, foi fundamental para o apoio do campesinato à revolução. D. Na guerra civil entre brancos e vermelhos, os vermelhos receberam auxílio dos países capitalistas europeus. E letra E. Na fase da NEP, Nova Política Econômica, houve a estatização definitiva de todas as indústrias e a proibição de entrada de técnicos estrangeiros. Analisando a questão, gente, conforme vocês estão vendo aí na tela, a alternativa correta é a letra A, ok? Então, com relação ao processo revolucionário russo, que culminou com a tomada do poder pelos bolcheviques em 1917, nós podemos afirmar que na fase denominada comunismo de guerra, as medidas tomadas por Lenin está a centralização da produção e a eliminação da economia de mercado. Justamente porque ele defendia justamente o quê? Aí ele defendia uma classe revolucionária do proletariado. Vamos então à questão 14. Todo poder aos sovietes. Esta frase de Lenin estabelecia uma das bases da Revolução Bolchevique. O que eram os sovietes? Isso aqui nós já respondemos anteriormente à questão do que eram os sovietes. Vamos ver se vocês lembram. A. Representava os conselhos populares formados pela burguesia industrial, os camponeses e os operários. B. Assembleia capaz de organizar a classe operária e instaurar a ditadura do proletariado através da luta armada. C. Significa comitês. Eram congressos que reuniam trabalhadores, soldados e camponeses. E letra D. Um tipo de assembleia chamada Duma, que congregaria representantes, os trabalhadores e de outras classes sociais. Conforme nós já estudamos sobre o que é os sovietes,
Nós podemos dizer que soviet significa comitês, ou seja, eram congressos que reuniam trabalhadores, soldados e camponeses para a luta dos seus direitos, ok? Então, no 14 é a letra C. Questão número 15. Quais as principais medidas estabelecidas pelos bolcheviques ao chegar ao poder? Vamos então analisar cada alternativa. Letra A. Estatizou fábricas, bancos, confiscou os bens e propriedades, distribuindo os latifúndios aos camponeses, retirou a Rússia da guerra. B. Mantiveram a Rússia na guerra, aplicaram a economia de mercado e derrubaram o governo provisório. Letra C. Aboliram a censura à imprensa, legalizaram os partidos políticos e concederam anistia aos exilados políticos. E letra D. Derrubaram o czar, mantiveram a Rússia na guerra, não atenderam à principal reivindicação dos camponeses, que era a reforma agrária. Alunos, analisando aqui as principais medidas estabelecidas pelos bolcheviques ao chegar no poder, nós podemos dizer que estatizou as fábricas, ou seja, pararam as fábricas, os bancos, além disso, confiscou os bens e as propriedades destes, distribuiu terra, né? Distribuiu os latifúndios aos camponeses, distribuiu terras para os camponeses poderem plantar, inclusive retirou a Rússia da guerra. Então, essa foi a principal medida estabelecida pelos bolcheviques quando eles chegaram no poder. Ok? Bom, alunos, chegamos ao final de mais uma correção das atividades relacionadas à Revolução Russa.